E aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje a gente vai estar falando um cadinho sobre embreagem de moto dando pancada. Então, para quem está acompanhando aí os vídeos, sabe que a gente está mexendo demais na embreagem da CB650 e nesse meio tempo eu tenho aprendido muita coisa que eu quero compartilhar com vocês, tá bom? Então vamos lá. A primeira coisinha importante que você deva saber é o seguinte: se sua moto está dando muita porrada na primeira e na segunda marcha, às vezes na segunda, na primeira nem se fala, né? A moto chega a dar um tranco para frente. Então, pessoal, se sua moto está desse jeito, eu vou dar três opções aqui muito interessantes para você. Primeiro, a pior de todas, né? Que na realidade nem é tão difícil assim resolver, mas seria bom se você tivesse um conhecimento básico sobre manutenção de moto. É claro que nesse canal aqui você encontra a manutenção completa, principalmente se for da minha moto, né, da CB650, porque é uma moto que eu tenho feito a manutenção dela sozinho, tá bom? Então vamos lá, lembrando, se você não é inscrito no canal, fica à vontade para se inscrever, todo dia tem vídeo novo, tá? Pessoal, primeiro caso que eu posso relatar aqui para vocês é o seguinte: se sua moto está dando muita porrada ao passar a marcha, primeira e segunda marcha, às vezes nem tanto a segunda, mas a primeira, com certeza absoluta, que às vezes tá com cavas dentro da embreagem. O que é isso? Lá dentro da embreagem tem os espaçadores. Os espaçadores são para a embreagem não colar, para poder trabalhar certinho e tal, tudo mais. Quando você pegar os espaçadores na mão, você vai entender que os espaçadores são de ferro, né? E pelo menos aparentemente de ferro, e que eles têm quinas. E quando você aperta a embreagem, solta, ele se movimenta para frente e para trás, e com o tempo ele acaba criando cavas em cima da superfície onde ele fica colocado. Lembrando, se você não é inscrito no canal, fica à vontade para se inscrever ou dar um like bacana aqui para estar fortalecendo a gente, trazer mais conteúdo bacana para você, tá bom? Se eu falar para você que a manutenção, por exemplo, da CB650 é muito difícil fazer, eu não achei, tá? Só que você, é claro, tem que tomar alguns cuidados, né? Igual eu falei em alguns vídeos por aí. Não é difícil você trocar a embreagem da moto, mas é claro que tem algumas coisas que você deve prestar muita atenção. Se você puder gravar, melhor ainda. Mas o que eu tenho para falar nesse momento para você é o seguinte: existe muita coisa que parece ser complicado. A embreagem da CB650, por exemplo, ela pode sofrer um desgaste muito grande, principalmente, né, porque às vezes, né, toda moto eu acho, toda moto, a gente fica apertando, muitas das vezes a gente fica com a mão em cima da embreagem e com o tempo isso é normal criar cavos lá dentro e acabar a moto dando tranco. Lembrando que eu tenho um vídeo para cada coisa que eu falo aqui, né, se sua moto está dando tranco, se a moto está ruim de passar marcha, como amaciar, né, como fazer uma regulagem de embreagem. Então, se você quiser se inscrever aqui no canal, com certeza você vai estar cheio de informação também. Então, eu vou deixar aqui no finalzinho um vídeo onde que eu fiz, eu dei uma lixada, né, com a lima, onde estava tendo as cavas, tá? Eu vou deixar no primeiro videozinho aqui que vai aparecer no final. Então, quando eu fiz isso daí, né, eu não precisei comprar espaçadores novos. No meu caso, eu vou precisar comprar porque tem dois espaçadores que estão tortos, né, que eu vou mostrar para vocês. Então, assim, realmente, como ele está torto, não era nem para mim estar andando na moto, só que teimoso é uma coisa, né? Então, eu já comprei os espaçadores, eu já vou colocar na minha moto, né? É claro que tem muitas curiosidades, né, que a gente pode estar falando aqui para você, mas a principal né, eu passei a lima nos espaçadores, aonde estava travando, tá? Vou deixar o videozinho aqui no final para vocês entenderem mais um bocadinho, passo a passo como é que eu fiz. Segunda coisinha, né, que seria o óleo. Já teve óleo que eu usei que o motor ficou uma jossa, até para passar a marcha estava dura pra caramba. Hoje eu estou utilizando o óleo 5100 da Multum. Muito bom, amaciou demais as passagens de marcha. Tem um outro óleo que meu amigo falou que é ainda melhor do que o Multum 5100. E ele falou que é ainda mais barato, que eu vou falar para vocês no próximo vídeo aí. Eu não consegui falar com ele hoje para estar passando essa informação aqui para vocês, tá? E já às vezes, né? Às vezes pode acontecer também o seguinte: a regulagem da embreagem de qualquer moto, tá, gente? É claro, não da Bis, né? Mas acredito eu que de motos, né, que tem a manete aí de embreagem,
Se você fizer a regulagem correta, pode amaciar demais as trocas de marcha, tá? Com óleo certo, né? Agora, se sua moto não tem cavas, né, que eu acho difícil, se sua moto é uma moto usada, por exemplo, a minha moto é 2015, então ela tinha muito cavas. Cara, eu passo a marcha, eu nem sinto passar a marcha na minha moto, pra você ter ideia, depois que eu tirei as cavas. É como se eu tivesse tirado a moto zero da garagem, né? É como eu disse, eu só vou trocar, né, os anéis separadores justamente pelo fato de eu saber que tem dois tortos. Não que eu precise, mas eu tô vendo que isso daí pode me agregar um problema, acabar comendo disco de embreagem, então eu prefiro nem estar andando nela, né? Comprei até pelo Mercado Livre, espero logo logo esteja chegando. Então assim, eu tenho um vídeo aqui, né, para você comprar os coxinhos da roda traseira que amasseia demais as passagens de marcha. Isso daí foi feito na minha Twister. Ela tava ruim demais para passar marcha. Eu fui lá, comprei os coxinhos da roda traseira que tava tudo estourado, né? Na troca de um pneu ou no, né, de repente furou um pneu, aí tira coxinho, coloca coxinho da roda. Lembrando, tá, gente? Eu tenho um vídeo falando sobre isso daqui, passo a passo, onde fica o coxinho, aonde fica o espaçador, aonde eu fiz, né, a lixada com a lima, o que eu fiz, como que eu fiz. Não tem muito segredo você fazer a troca de embreagem, tá, gente? É praticamente, precisa de uma chave com regulagem para regular o torque, de aperto, aquilo. Besteira. Eu só falo para você, você não pode apertar muito, tá? Desde o momento que você sentiu ficar duro assim com a mão, você para. Você não vai bater nada disso. Você não precisa ter chave para isso não, que isso daí é besteira. Mas no momento que você apertou com a mão, você encostou bacana, beleza, tá bom. Você não precisa mexer muita coisa não. Então, pessoal, o óleo faz diferença, os coxinhos da roda traseira também. A regulagem da moto, principalmente de moto autocilindrada, é crucial para você fazer uma regulagem de uma passagem de marcha perfeita. Mas, infelizmente, como minha moto é 2015, né, ela acabou criando muitas cavas. E eu vou trazer os espaçadores novos, né? E vou estar fazendo esse vídeo mostrando para vocês mais uma vez eu abrindo a embreagem da moto para trocar os espaçadores. Aí eu mostro também novamente aonde que eu fiz, né, a lixado com a lima. Já tem um vídeo aqui no canal sobre isso aí, tá bom? Pessoal, qualquer dúvida comenta aí, né? Mas lembrando que todo dia tem vídeo novo, vídeos que podem te ajudar no seu dia a dia e resolver seus probleminhas aí, tá bom? Espero ter ajudado, se inscreve aqui no canal, dá um like bacana, tamo junto, valeu, é nóis, fui!